Concurso cadastro de reserva. É interessante fazer? Então, se você está na preparação para concurso público e se depara com um concurso que não tem vaga e só tem um cadastro, eu acredito que vale a pena assim fazer, porque se a administração fez aquele concurso, mesmo que tenha colocado só o cadastro, é porque ela tem interesse de alguma maneira de contratar, ou então de deixar de sobreaviso, né? Aqueles aprovados, aqueles classificados, para que numa eventual oportunidade possa chamar. Então, é um concurso que você não tem que ficar criando esperança, expectativa, mas você tem que fazer com o seguinte pensamento: o concurso tem uma vaga. Você tem que pensar sempre assim: tem uma vaga e eu vou ficar em primeiro lugar. Mesmo que seja um cadastro de reserva de, sei lá, 100 classificados. Você tem que pensar que só tem uma vaga e que você vai ficar em primeiro lugar. E aí você vai estudar muito, vai se dedicar e vai tentar colocar o seu nome lá, em primeiro lugar. Se não ficar em primeiro, ficar em segundo, em terceiro, em décimo, entre os 20, entre os 30, não importa. Você vai dar o seu melhor para tentar realmente conseguir a melhor colocação para que, quando a administração chame primeiro você, né? E aí, desencana, esquece esse concurso. Não adianta você ficar olhando e tentando ver as notícias ou então os projetos de lei onde criar cargos ou em cima, porque se você ficar em cima, você acaba deixando de estudar e perdendo outras oportunidades que vão vir. Depois que você coloca seu nome no cadastro, o ideal é que você fique com o seguinte pensamento: eu tô dando essa dica baseada no que eu fazia. Quando eu fazia um concurso cadastro reserva, ou quando eu fazia um concurso e ficava bem classificado, eu pensava da seguinte maneira: eu não vou precisar assumir esse concurso. Quando me chamarem, eu já vou estar trabalhando em outro cargo melhor, em outro órgão melhor. E esse era o meu pensamento. Eu fazia o concurso, ficava classificado, às vezes muito próximo da vaga, e ficava com aquele pensamento: quando me chamarem, eu já não vou querer mais, eu vou estar em outro melhor. E se você fizer isso, o seu estudo vai evoluir muito, porque em vez de você ficar ancorado naquele concurso, sem fazer mais nada, só pensando, esperando o tempo passar e deixando de aproveitar as oportunidades, você vai ter investido num concurso, porque seu nome no cadastro é um investimento que você faz, que geralmente o concurso tem validade 2 anos, prorroga por mais 2, 4 anos você tá lá. Eu já fui chamado em concurso no final da validade. TRE, Rio Grande do Norte, TRF, Quinta Região, Profissional de Justiça também, no finalzinho. Então, e esses dois concursos, quando me chamaram, eu já não queria, porque eu já estava trabalhando em outro órgão e já não valia mais a pena. Então, esse tem que ser o pensamento: faça, coloque seu nome bem classificado e comece a fazer outros. Quanto mais concursos você tiver no seu currículo, como no cadastro, mais chances você tem de ser chamado, entendeu? Não deixe de fazer porque é cadastro, porque muitas vezes a administração chama até mais gente do que em outros concursos que tem quantidade de vagas. Então, às vezes é ilusão você achar: ah, é cadastro, não vou fazer. Não. Às vezes a administração está interessada em chamar 30 pessoas, mas ela coloca o cadastro porque questão orçamentária, ela não quer ficar vinculada a ter que chamar obrigatoriamente aquelas vagas. E no cadastro não, no cadastro a administração não tem obrigação de chamar quem está classificado. Ela vai chamar à medida que for precisando. Então, se você está na dúvida se deve ou não fazer concurso com cadastro reserva, faça, entendeu? Coloque seu nome lá e continue estudando para os concursos e só pare quando realmente você estiver nomeado no cargo dos seus sonhos, quando você estiver trabalhando em algo que realmente você diga: aqui é o lugar que eu quero, agora eu estou satisfeito. Basicamente isso. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei. Se tiver qualquer dúvida, comenta aqui embaixo. Assine o canal para ficar por dentro dos próximos vídeos e até amanhã.